Esse é o programa Para Matar a Saudade, que é um projeto do Centro de Memória Procurador de Justiça João Marcelo de Araújo Júnior, do Ministério Público do Estado do Rio de Janeiro. E é um projeto que visa, basicamente, refrescar a memória sobre colegas nossos que faleceram, já se foram, e a gente quer matar a saudade. Então, hoje, o colega homenageado é o doutor Eládio de Carvalho Werneck. Eu tive o prazer de conhecer o doutor Eládio, muito superficialmente, mas conheci. Eu sou do concurso de 76 e ele estava na comissão do concurso. Ele acalmava os candidatos, ele era uma pessoa assim, afável. Hoje eu vou entrevistar o filho do doutor Eládio, Celso Werneck, que é também da área jurídica, advogado de empresa. E eu começo com a pergunta mais difícil, que eu sei que é a mais difícil, que é a seguinte: na sua opinião, Celso, quem foi Eládio de Carvalho Werneck? É uma pergunta difícil, porque tudo tem muita emoção. Mas eu diria que ele foi um homem bom. Ele era bom em todos os momentos da vida. Ele foi bom pai, companheiro da minha mãe, os dois eram muito unidos. Foi bom avô, e isso é o que eu digo. E uma pessoa de bom humor, que era me fazia muito querido. Na sua opinião, quem foi Eládio de Carvalho Werneck? Meu pai. Não tem mais outra coisa para falar. Isso é muito. Pelo que eu estou percebendo, um pai muito querido. Muito, muito. Eu me lembro do doutor Eládio sempre sorrindo. Muito seguro. Muito forte. E sorridente, Eu bem sinto humorado. falta da mão quente dele. De bem com a vida. De bem com a vida. Na sua opinião, quem foi Eládio de Carvalho Werneck? Uma figura maravilhosa, o Márcio. Eu estou ficando velho e emotivo. O difícil Ah, eu acredito, eu entendo, ué. Você conviveu muitos anos com ele, ué. Deixa eu me segurar um pouco aqui. Fique à vontade. A gente tem em direito a expressão paterfamília, né? Sim. Bônus pater família. Ele foi isso. Ele é isso. Ela foi isso. Está definido, está definido. E pelo que eu estou entendendo, era um ótimo amigo seu. A pessoa mais afável que você pode imaginar na sua vida. E você me disse outro dia um pouco disso, a coisa do concurso. Do concurso, exatamente. Todo mundo nervoso ali, ele dizia: calma, calma. Exatamente. E isso ao longo do tempo. Agora, pô, estou aposentado há 20 anos, mas eu ouvia muito isso, as pessoas contando a sua história e outras tantas iguais. Ah, aquela coisa. E muita gente que foi antes de concurso, pessoas que ele encorajou a fazer concurso. Eu fui um. Eu comecei exatamente no desdobramento, aquela história da UERJ, aquilo evolui, e lá adiante eu acabo a faculdade, acabo o estágio, aquela coisa, e ele me apresenta com muita habilidade naquela coisa, faz isso e tal. E aí a coisa. Você tem alguma característica que você pudesse apontar nele, alguma coisa curiosa sobre o perfil psicológico dele? Pessoalmente falando. Não, ele era uma pessoa extremamente caseira. O grande divertimento dele nas horas vagas era trabalhos manuais. Ah, é? Na escrivaninha dele de trabalho era fácil encontrar uma lixa, um pincel, uma tinta, em que ele fazia pequenas coisas. Era o divertimento dele. Pessoal, ele ocupava muito Eu com. sou uma negação nisso, por isso que eu estou achando sempre. Ele era bom, ele gostava, ele fazia um cinzeiro, uma faquinha, não eram coisas fantásticas, mas construía coisas, se dedicou muito aos netos,
Hoje em dia é engraçado. Meus netos moram longe, os netos do Maranhão e de minha irmã moram aqui, mas quando se encontram, normalmente, até hoje, o assunto que vem à baila é ele contando as coisas, ele com um bom humor dele. Ele criou muitos ditos assim, espirituosos e tal, que se incorporaram, vamos dizer assim, ao vocabulário da família. E esses ditos são lembrados, são motivos de riso. Ele é muito comemorado. Pode dizer que ele está vivo nesse momento. Você poderia relatar, no lado pessoal, alguma característica curiosa do Dr. Eládio? Ele aparentava uma seriedade que ele não tinha. Ele tinha uma leveza de vida que era uma coisa que eu tento imitar. Eu sou uma imitadora da leveza de vida dele. Uhum. Bom, isso é uma arte. Ele era uma pessoa séria, mas sabia levar a vida com leveza. É uma coisa difícil, mas que eu tento. Tem gente que confunde seriedade com mau humor, né? Não, nem um pouco. Ele era nada de mal-humorado, mas era extremamente sério, extremamente confiável em tudo que fazia e dizia. Você tem alguma história interessante do lado pessoal dele? Alguma viagem que ele tenha feito? Algum acontecimento interessante que você acha que vale a pena lembrar? Eu tinha medo de avião. Até um dia que teve mais vontade de ir a Nova York do que ter medo de avião. Então, passou. Bom, ele e a torcida do Flamengo têm medo de avião, né? Pois é, mas ele tinha medo assim de não ir. Aí começou a ir à Argentina de navio, e eram umas viagens longas, ficar mais tempo no navio, em Buenos Aires. Um dia ele falou, não, isso aí não é para mim, não. Eu quero ir a Nova York. E fomos para Nova York de avião. E ele conseguiu chegar em Nova York vivo. Vivo. A Ana está lembrando que ele ia de terno. Realmente Ele ia de terno. Ele ia para a cidade, mesmo aposentado, de terno. Ele dizia, não vou nu para a cidade. Ele botava terno e gravata e ia para a cidade. Você tem algum fato institucional dentro do Ministério Público, que ele entrou no MP em 46 e saiu em 87. Ele ficou mais de 40 anos. Né? E ele entrou... O Rio de Janeiro era a capital federal, ele foi nomeado pelo presidente da República, depois ele passou para o estado da Guanabara, onde ele foi promovido várias vezes, e depois ele passou para o novo estado do Rio de Janeiro, onde ele se aposentou. Aham. Você tem algum fato institucional em que ele tenha, você acha que ele tenha tido uma atuação de destaque, uma atuação que vale a pena ser lembrada? Eu vou voltar a falar quando ele era curador de menores, que era uma época que ele se sentiu muito útil. Voltar a Quintino, ele voltava assim, deixei um menino lá que eu fiquei preocupado, vou lá ver esse menino de novo hoje. E voltava no dia seguinte, acompanhava as crianças que ele achava perigosas e coisas, mas acompanhava de perto, com o olho indo ver. Isso eu acho que é uma coisa muito importante. Você pode citar um fato institucional ou uma fase institucional em que ele tenha tido uma atuação de destaque? Então, ele foi e ele tem... Eu não sei até que idade você foi. Você já entrevistou pessoal da Antiquérrima, do Everard, tá? Eu não sei esses tipos de notícias, se tem alguma novidade aí, talvez quem vá ler. Mas eles fizeram uma campanha interessantíssima, porque eles entravam como advogado de ofício. Quando eu fui defensor público, você já entrou direto promotor. A carreira já tinha mudado, E todo mundo perguntava, mas explica uma coisa aqui, como é que o Ministério Público começa como defensor? Isso foi obra deles, ele e talvez uma meia dúzia. Fizeram como nós fizemos na Constituição, você deve estar lembrado disso, né? Aquela coisa de ia parlamentar e tal, e foram eles que engataram os advogados de ofício como defensores públicos no Ministério Público. A famosa lei 3434, que até hoje eles falam, até a nossa lei orgânica lá do tempo do Distrito Federal. Ele foi muito central nisso, mesmo sendo essa figura que a gente falava,
discreto, falava pouco, parecia, não, detestava aparecer. Qualquer coisa de aparecer, ele saía da cena. Então, teve isso, que é uma coisa muito importante. Depois veio essa personalidade menorista, vamos chamar assim. Se você encontrasse com ele na rua, o que você diria para ele? Olha, essa pergunta eu já tinha até me feito algumas vezes na vida, né? E tive várias respostas. Hoje em dia, eu diria o seguinte, meu pai e minha mãe morreram muito próximos. Os dois eram tão apegados, morreram com 100 dias de diferença. Primeiro ele e depois ela. Primeiro ele e depois ela. Eu acho que, sinceramente, hoje, não sei, as respostas são muitas. Eu primeiro queria encontrar os dois juntos, né? Meu pai e minha mãe. A segunda coisa, a emoção ia ser tão grande que eu passaria um tempo sem falar nada. Eu ia abraçá-los fortemente até que eu conseguisse me estabilizar. E aí, eu não sei, talvez falássemos besteira, como era costumado a falar piada, falar coisa. Mas o primeiro momento grande seria um momento de um silêncio profundo, de muito sentimento. E se você encontrasse com ele hoje, o que você diria para ele? Ah, eu queria mostrar as crianças, eu queria falar, eu ia falar muito. Eu ia falar muito, contar muito, mas ele está aqui, ele está vendo tudo, não tem dúvida que ele está aqui, não. Não tenho a menor dúvida que ele está aqui. Se você encontrasse o doutor Eladio agora na rua, o que você diria para ele? Que saudade. Eu que convivi pouco também sinto essa mesma saudade. Ele era um Ministério Público do qual eu me orgulhava muito.